povo, estamos de volta com o programa Mira. Eu quero agradecer a sua audiência, você me assiste pelo canal 10.1 e também pelo Facebook. É jogo rápido aqui, pai. É jogo rápido. Agora, olha só, tem uma novidade pra você. Nós vamos falar agora da maior rede mundial de lojas de peças e equipamentos de refrigeração e ar-condicionado. Uma empresa do Grupo Midea Carrier. Quem? A Totaline, que está presente em vários países com mais de 600 lojas e representantes. Na Totaline você conta com uma linha inteira de materiais para instalação com peças originais das marcas Midea Carrier, Springer, Toshiba e Confie. Atendimento especializado? Nada disso mais que atendimento. Consultoria especializada e uma equipe pronta e apta para lhe oferecer a melhor consultoria em climatização. Como é a maior rede do Brasil, na Totaline você encontra as melhores soluções e produtos em qualquer uma de nossas 100 lojas. E claro, tem uma sempre perto de você. Tradição no mercado, garantia e confiança, além de suporte total da única rede do segmento com 26 anos de atuação no mercado. Comprar na Totaline é mais segurança para mim e para você. Confira os nossos produtos. Uma linha completa de soluções em climatização de ambientes, linha completa de condicionadores de ar com capacidade que vão de 9 a 80 mil BTUs em vários modelos. A sua escolha, aqui você sempre encontra a solução ideal para o seu conforto térmico. Uma linha completa de eletrodomésticos de embutir Midea, tecnologia e modernidade para a sua cozinha. Forno elétrico, forno micro-ondas, cooktop a gás e elétrico, além de coifas com fino acabamento e design diferenciado. Além de toda a linha de refrigeração para você revendedor e instalador, ferramentas, material para instalação de ar-condicionado, peças de reposição, gás refrigerante e câmaras frigoríficas. Uma loja completa aguardando a sua visita. Conferiu o recado? Tudo certo? Sabe onde comprar, hein? E olha só, minha gente, um crânio humano foi encontrado dentro de uma lixeira e totalmente coberto por tinta branca. O caso chamou a atenção de moradores do bairro do Santo Antônio, na zona oeste da capital, onde a cabeça foi encontrada. Vanderlei Modesto foi lá e traz os detalhes aqui no programa Na Mira. Muito bom dia, Luiz. Bom dia a você que nos dá o prazer da sua audiência aqui no programa Na Mira. Nós estamos na estrada da Ponta Negra, bem próximo ao motel no bairro Santo Agostinho. Você sabe o que aconteceu aqui? Populares encontraram uma cabeça humana com um pouco de cabelo pintada com cal. Onde estará esse corpo? De quem será essa cabeça? De um homem ou de uma mulher? Chamou a atenção da população do bairro de Santo Agostinho. Quem passava por aqui ficava pasmo diante dessa situação. O caso está sendo investigado pelo 19º Distrito Integrado de Polícia e pela Delegacia de Homicídios. Aqui no bairro de Santo Agostinho o assunto é um só. De quem será essa cabeça? De quem é essa cabeça? De um homem? De uma mulher? O que terá acontecido? Foi acerto de contas? Seria rival de facções criminosas? Quem matou essa pessoa? Onde estará o resto do corpo? É uma interrogação que vai ficar até que a polícia desvende esse mistério. Criminalidade tá grande aqui na nossa cidade. Não tá fácil não, sabe? É complicado pra gente que mora aqui, né? É perigoso, né? As imagens são de Pedro Paulo. Reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Na Mira. Obrigado aí, Vanderlei Modesto. Só corrigindo, gente. Não foi no Santo Antônio, foi no Santo Agostinho, como bem disse o Vanderlei durante a matéria. Minha gente, é um caso muito, mas muito complicado, que vai dar trabalho até para a polícia de investigar. Mas o que eu quero dizer para você é o seguinte: com tudo que vem acontecendo, né, em Manaus, no Amazonas, em todo o Brasil, a gente percebe que a humanidade, a sociedade está retrocedendo. Parece que nós estamos voltando ao início de tudo, né? Olha o tipo de crime que está acontecendo. Mataram a pessoa, retiraram a cabeça, né, e deixaram o crânio pintado ainda. Pintado, minha gente. Pintado. Isso tudo é para mandar recado, né? A gente sabe aqui que hoje Manaus está cercada por essa guerra de facções, né? É isso. A gente sabe que onde tem tráfico, onde tem droga, acaba em toda essa situação na qual nós estamos vivendo hoje. É preciso inibir de alguma forma. É preciso ter um trabalho mais específico, ações, uma atrás da outra, operações, para ver se a gente consegue dar um basta nisso tudo. O sistema perdeu o controle. E ainda tem a justiça que ajuda bandido, meu amigo.
aí fica complicado. Vamos mudar de assunto? Na noite dessa sexta-feira, um morador de rua foi morto a tiros. Olha o que eu tô falando, minha gente. Olha o que eu tô dizendo. O camarada foi morto a tiros no centro da capital. E acreditem, pra polícia, o crime tem a ver com o quê? Com acerto de contas. Por quê? Tráfico de drogas. É o Vanderlei Modesto? É o Valdir Adriano, é o caçador de almas na tela do Namira. O crime foi por volta das 9h30 da noite desta sexta-feira, nesta rua do centro de Manaus. A vítima foi identificada como morador de rua Jair de Souza, o Buda, de 25 anos. Foi aqui em frente à Biblioteca Pública do Estado do Amazonas. Os criminosos estavam dentro de dois veículos que estacionaram aqui mesmo na Rua Barroso. Se aproximaram aqui onde a vítima passava. E ao localizarem esse rapaz, dispararam diversas vezes. Ele morreu aqui no local. O crime foi cometido na frente da atual companheira da vítima, que não quis falar com a imprensa. Ela informou que estava namorando o homem há poucos meses. Versão que é contestada pelos amigos dele. Ela disse que está há 4 meses com ele, eu nunca vi. Nunca mentira, o namorado dele estava para a casa dela. Ele mora e dorme com nós na rua. Olha, faz tempo que nós moramos na rua. Nós dormimos lá na matriz ali. É, na matriz mesmo. Ela está mentindo demais. Não é namorado dele não, que eu conheço ele. Ó. Para a polícia, o crime foi um acerto de contas, uma vez que a vítima já tinha sofrido um atentado há alguns meses e tinha extensa ficha criminal. Ele já tem alguma passagem pela polícia, tráfico de entorpecente, outros antecedentes criminais. Já é freguês nosso aqui da área central, né? Ele tinha o costume de fazer roubos e furtos a eletrônicos e fazer a comercialização ilegal desses objetos. A ação dos assassinos foi registrada por câmeras de segurança do CIOPS, instaladas na rua. Elas podem ajudar a identificar os criminosos. Por enquanto, não há pistas dos suspeitos. É uma tristeza ver isso aí, gente. É uma tristeza, né? Crimes como esse se tornando comum aqui na capital do Amazonas. Crimes por tráfico de drogas, crimes por vício, crimes por roubo, crimes que são comuns. Infelizmente é o que acontece, né? Sabe o que acontece no centro, Leão? Sabe o que acontece no centro, Leão? Quando os ônibus estão parados no semáforo, os bandidos pegam quem está na janela do ônibus, um aparelho celular, pulam, pegam e correm. É o mais comum que tem, principalmente para universitário, né? Que muitas das vezes a pessoa vem dormindo no ônibus, está ouvindo uma música com o celular aqui na mão, ó. O camarada pega e vai embora, né? E hoje o centro está perdendo muitos consumidores por conta disso aqui. É assalto qualquer esquina. É assalto tudo quanto é canto. A pessoa sai para comprar, não compra nem o que foi para comprar e ainda perde o dinheiro que tinha. É uma situação complicada, gente. E o camarada era morador de rua. Morador de rua. Por que que era morador de rua? Porque estava com um vício que não parava mais, né? Aí depois de dar trabalho para a família, foi para a rua e começou a dar trabalho para a polícia e para a sociedade. Porque quem ele via queria roubar, né? Infelizmente essa é a resposta. Resposta do crime. Resposta que teria que ser da polícia também, porque a polícia não pode aceitar ver alguém sendo roubado não, meu amigo. Muitas das vezes a polícia demora para chegar no local e quando o pessoal liga, né, para fazer a denúncia, tem que saber a cor de cabelo do camarada, tem que saber o sangue dele, tipo, meu Deus do céu, gente. Vamos facilitar o trabalho? Vamos facilitar o trabalho? Né? Aí vai dizer, Luiz, tu tá inventando. Não tô inventando não, uma vez eu fui fazer uma denúncia por conta de uma ocorrência que estava acontecendo dentro de um transporte público, dentro de um ônibus. Um amigo meu me ligou e eu fui ligar para a polícia, querendo que eu soubesse o tipo sanguíneo do bandido, só pode, né? Que tipo de remédio que ele usava, né? De que família ele era, só pode, é isso, gente. Vamos facilitar o trabalho, vamos facilitar o trabalho. Mulher baleada e idoso é agredido depois de receber prêmio de uma amiga em bingo no município de Itaquati. Gente... É cada situação, meu Deus. Coloca na tela, dona Mira. Esse fato aconteceu aqui na rua Aquilino Barros, no bairro de Santa Luzia, aqui no município de Itacoatiara. O Odali da Costa Pereira foi jogar um bingo aqui na colônia de pescadores. É corriqueiro, aconteceu alguns bingos aqui na cidade de Itacoatiara. A amiga dela foi quem ganhou, né, uma quantia de R$500 no bingo. E ela ficou meio receosa em receber e pediu para que o Odali fosse até o palco receber o prêmio.
foi quando ela recebeu e o assaltante com certeza já ficou de olho nela e seguiu ela até aqui na casa onde ela mora, aqui nessa rua, que é a rua Aquilino Barros. A gente pode ver aqui no local onde o pai da Odali, que é o seu Manuel Luiz Pereira, de 82 anos, entrou em luta corporal com o bandido. Aí chega uma moto ali do outro lado, parou lá do outro lado, aí ficou um lá e ele vem, baixinho, assim, quando chegou ali no meio da rua, ele com revólver, um assalto, e veio em cima da minha filha que tinha recebido o dinheiro. É um assalto. Aí que eu olhei assim, eu olhei na mão dele, ele estava com um revólver na mão. A bexiga brilhava assim. Aí eu estava sentado ali, aí eu rodei por detrás da mesa, né? Ele estava com um revólver assim, eu cheguei, agarrei ele por detrás. Agarrei ele mesmo, aí ele aperta o dedo, eu dei com a mão. Aí o revólver detonou. Pá! Subiu para cima. Se tivesse detonado nela, tinha dado no peito dela. Aí agarrei, aí nós se rolemos aí com ele, eu caí, repassemos por cima de duas motos aí, eu fui ficar escanchado em cima dele ali no meio fio. E aí eu fiquei com o joelho em cima, assim, e fazendo força. É que ficou aqui, ó, meu joelho e aqui. Minha filha bateu nele com a cadeira. Se ele suspendia a mão mais, ele tinha matado a minha filha. Eu peço mil instintos para pegar esse bandido. Para você ver a que nível está chegando a criminalidade, né? Nem o idoso camarada perdoou. Mas tenho certeza que mais cedo ou mais tarde ele vai aparecer aqui no programa Na Mira. Eu espero que ele seja mais um dos que vão apodrecer dentro da cadeia. Minha gente, quero agradecer sua audiência. Primeiro programa desta semana, segunda-feira muito cheia. Fatos e ocorrências que aconteceram desde a última quinta até a madrugada de hoje. Você conferiu aqui em primeira mão, com exclusividade no programa Na Mira. E olha só, amanhã tem mais, hein? Não perde não, amanhã tem mais. Fique tranquilo, não faça nada de errado e ande pela sombra, porque você pode ser o próximo a entrar na mira. Valeu, fique com Deus! 7-11-22 again.